Como criar vídeos rápidos e fáceis para o seu canal Dark? Olá, tudo bem? Seja muito bem-vindo ao meu canal. Eu me chamo Rafa Silva. Caso você seja novo e esteja chegando aqui pela primeira vez, seja muito bem-vindo. Aqui nesse canal nós abordamos todo tipo de assunto relacionado a YouTube, principalmente como que você faz para fazer dinheiro sem aparecer através dessa plataforma. E falando em sem aparecer, você sabia que é possível você criar vídeos de forma muito rápida e muito fácil para os seus canais Dark? Isso é possível através de um site totalmente inovador que eu vou mostrar para vocês aqui neste vídeo. Mas antes eu quero te chamar a atenção na importância de se ter um canal Dark aqui dentro do YouTube. Caso você não saiba o que é um canal Dark, nada mais é do que um canal onde você não aparece. Na maioria das vezes você não precisa mostrar a sua voz também. Qualquer pessoa pode criar um canal Dark no YouTube. O processo de criação é o mesmo. Você vai lá em criar canal e vai criar um canal. O segredo está na forma que você vai gerar conteúdo para este canal. Um canal Dark, você não aparece, você também não precisa mostrar a sua voz. Mas aí você deve estar se perguntando: mas como que eu faço, Rafa, para fazer um vídeo sem aparecer, de uma forma simples, de uma forma rápida, de uma forma prática? E é isso que eu vim trazer para você no vídeo de hoje. Eu vou mostrar para você uma ferramenta, um site, onde você pode fazer esses vídeos de uma forma muito simples e muito prática. Sabe qual é a vantagem de se ter um canal Dark? Ninguém nunca vai saber quem é você, quem realmente está por trás daquele canal. Se um dia você começar a ficar rico e não quiser mais fazer os vídeos para o canal, você simplesmente paga uma pessoa para fazer os vídeos, enquanto você curte viajando na praia, conhecendo outros países e fazendo o que você realmente gosta. Sem contar que existe um potencial muito grande de viralização desse tipo de vídeo dentro da plataforma, tá? Por se tratar de vídeos onde você não aparece, você pode criar esses vídeos em massa, de forma muito simples e muito rápida, com a ferramenta que eu vou mostrar para você aqui hoje. Dessa forma, o YouTube te prioriza, porque você vai estar colocando mais vídeos dentro da plataforma. Você vai conseguir crescer o seu canal de forma mais rápida e vai conseguir também ganhar dinheiro de forma mais rápida. Você está ansioso para conhecer qual é essa ferramenta? Eu tenho certeza disso. Mas antes de levar você para a tela do meu computador para mostrar o passo a passo de como que você faz para criar um vídeo sem aparecer de uma forma muito simples com essa ferramenta, eu quero te falar quais são as principais características dela. E a característica número 1 é que ela tem mais de 5 mil templates totalmente personalizáveis para você utilizar lá dentro. O que é template? Template é um vídeo praticamente pronto, onde você simplesmente vai ter o trabalho de alterar o texto que está lá e a imagem e subir ele para o seu canal. É basicamente isso. Tem mais de 5 mil templates prontos para você poder fazer isso. A segunda característica é que eles têm um banco de vídeos, imagens e áudios com mais de 10 milhões de arquivos disponíveis para você poder utilizar. Olha só que legal, que massa que é isso. Você que me acompanha aqui já há um tempo sabe que eu costumo indicar o Pexels, né? E outros sites também para você conseguir baixar vídeos, imagens, sem direitos autorais e de forma totalmente gratuita. Acabou, você não precisa mais utilizar esses sites, porque com a ferramenta que eu vou te apresentar aqui hoje, você vai conseguir pegar isso tudo muito simples, muito prático, lá dentro mesmo, na hora que você tiver criando o seu vídeo. Com poucos cliques você vai conseguir acessar esse monte de imagens e vídeos e áudios que estarão disponíveis lá para você. Terceira característica, que na minha opinião é uma das características mais top desse site: ele consegue oferecer para você um suporte de 24 horas por dia e 7 dias na semana. Ou seja, a qualquer momento vai ter lá mais de 20 mil profissionais prontos para te ajudar. Profissionais de marketing e edição de vídeo. A qualquer momento você pode chamar eles lá e eles vão estar te auxiliando aí na criação do seu vídeo, ou em qualquer dúvida que você tiver, é só você mandar lá que eles vão te responder de uma forma muito rápida. E a quarta característica é que eles têm uma comunidade muito legal no Facebook, e eu vou deixar para vocês aqui o link dessa comunidade. Depois que acabar esse vídeo, você vai lá e acessa na descrição, que eu tenho certeza que você vai gostar demais, beleza? Vou deixar também o canal deles no YouTube para você estar acessando. Agora é o seguinte, calma, antes de te levar para a tela do meu computador, eu quero te falar uma coisa muito importante. Se você não deixou o like nesse vídeo ainda e não se inscreveu no canal, faça isso, porque eu vou te revelar uma coisa muito top, muito fantástica que essa ferramenta faz. E eu tenho certeza que após eu revelar isso, você vai me agradecer demais por ter indicado essa ferramenta para você e vai querer deixar aqui mais de 10 likes nesse vídeo e também vai querer comentar aqui abaixo me agradecendo. Você quer apostar?
Então olha só, segura essa. Essa ferramenta aqui, ela disponibiliza para você também uma forma de você transformar texto em áudio. Vocês sabem, né, aqueles que me acompanham mais tempo aqui, que eu costumo indicar algumas ferramentas para você conseguir fazer isso. Lá dentro, na hora que você estiver criando o seu vídeo de uma forma muito simples e muito prática, com poucos cliques você vai conseguir converter qualquer tipo de texto em áudio, em voz feminina ou masculina, e conseguir colocar ele de uma forma muito prática no seu vídeo. Calma que não para por aí não. Você quer melhor do que isso? Com apenas alguns cliques, você consegue fazer com que esse site, essa ferramenta, produza um vídeo totalmente automático para você. Como assim, Rafa? Um vídeo no automático? Quer saber como que funciona? Então vem agora para a tela do meu computador que eu vou te mostrar quais são as três principais formas de você criar um vídeo dentro dessa plataforma de uma forma muito simples e muito prática. E uma dessas três formas é utilizando essa forma automática para criar vídeos. Então bora lá. Galera, já estamos aqui então na tela do meu computador e a ferramenta que eu quero apresentar para vocês, ela se chama InVideo. E eu vou mostrar aqui para você as diversas funções que ela tem. E aqui você pode clicar nessa opção para fazer vídeo horizontal, que são os vídeos normais que a gente costuma fazer aí para o YouTube, né? E aqui você pode fazer vídeo no formato quadrado, por exemplo, para o feed aí do Instagram e tudo mais, ou até mesmo para o Facebook. E aqui, meu amigo, tem os vídeos da vertical. Então, se você tem um canal de shorts ou você quer criar um canal de shorts, você vai conseguir fazer também vídeos para o seu canal de shorts. Olha que massa que é essa ferramenta, tá? Então você pode simplesmente escolher o modelo que você quer aqui, ó. O quadrado, ou esse para stories, ou esse horizontal. Eu vou fazer o padrão aqui do horizontal, e aí vou fazer o seguinte. Você pode clicar aqui, ó, em modelos pré-fabricados, escolher qualquer um desses modelos aqui, ó. Ou você pode, se não tiver nenhum aqui na sua cara que te agrade, você simplesmente pesquisa aqui no estilo, aqui no nicho que você quer. Pode colocar o nicho que você quiser aqui, ó, na lupinha, e pesquisar que ele vai buscar para você, tá? Ou você pode clicar aqui, ó, texto para vídeo. E aí nós vamos fazer uma coisa muito interessante aqui nesse modelo. Inclusive nós vamos utilizar esse daqui. O que você pode fazer também é utilizar aqui um modelo do zero, tá? Então vamos fazer aqui primeiro essa opção do zero. Então eu vou clicar aqui, ó, em tela branca. Vou mostrar para vocês como que faz aqui, tá? Aí a gente vai clicar aqui, ó, em fazer vídeo. Então aqui é como se eu estivesse iniciando aqui um vídeo do absoluto zero, tá? Vocês vão entender como que a gente vai utilizar essa plataforma para fazer do zero. Não se assuste, tá? Talvez a primeira impressão aqui é que tenha muitas funções, que talvez seja muito difícil de mexer. Não é nada disso, é muito simples, muito básico. E eu vou mostrar para você como que você faz, tá? Então aqui, ó, se você ainda quiser voltar, né, mudar de ideia e quiser pegar algum modelo pronto, você clica aqui, ó, nessa opção de cima, em modelos, e ele vai aparecer aqui para você os modelos. Você pode simplesmente pesquisar também aqui um outro modelo e clicar nele, ele já vai trazer aqui para você. Uploads. Aqui é onde você coloca uma imagem que você tem no seu computador, uma logo, alguma coisa que você tem no seu computador que você quer subir para cá, tá? E aqui em vídeos é o banco de vídeos dessa plataforma. Tem muita coisa, galera, tem muita coisa mesmo. Você pode pesquisar aqui, ó, por exemplo, por dinheiro. Eu vou dar um enter e ele vai buscar aqui, ó, tudo que ele tem relacionado a dinheiro, em questão de vídeo. Olha só, muito massa mesmo, galera. Tem muita coisa aqui. Como eu disse para vocês, conteúdo pra caramba que tem aqui dentro. Agora, se você quiser imagem, por exemplo, você coloca aqui, ó. Ah, esses dois ticks aqui, ó, é para você buscar conteúdo premium ou não, tá? Se você estiver utilizando gratuitamente, você desseleciona essas opções aqui, ó. Ele vai buscar somente imagens, ó, de dinheiro gratuitas que você pode estar utilizando se você não tiver no plano pago. Agora, se você tiver o plano pago, você deixa selecionado aqui que você vai poder utilizar essas imagens aqui também, tá? Esses vídeos, na verdade, né? Porque as imagens a gente vai ver agora. Clica na opção de baixo, imagem, da mesma forma aqui, ó. Olha só quantas imagens tem. Vou colocar aqui, ó, no nicho de saúde. Vamos ver aqui, ó. Dá um enter, ele já vai buscar aqui para mim. Muito massa mesmo. Vamos colocar aqui cachorro. Vamos ver o que ele busca. Vou colocar cão. Vamos ver se ele busca por cão. É muito top. Olha só a quantidade de coisas que tem. Vídeos. Vamos ver se vídeos ele busca alguma coisa legal por cão. Tem muita galera aí que tá fazendo vídeos shorts relacionado a esse nicho, né? Vou escrever cachorro. Olha só, pessoal, que top. Ó, vários vídeos aqui, ó, de cachorro. Bom, agora vamos para música, né? Aqui tem a opção de música e aqui, ó, tem vários estilos musicais, ó. Rock, músicas de relaxamento para você que quer criar aquele canal de relaxamento aqui dentro do YouTube. Tem várias opções aqui que você pode estar escolhendo para você utilizar. E aqui a parte do texto, né? Você tem várias fontes, ó.
para você estar utilizando. E aqui você pode colocar um logotipo, aqui você pode mudar a cor, né? E aqui, ó, para baixo tem mais coisas ainda que você pode estar colocando aqui, ó, máscaras, tá? Aqui você pode pegar inclusive aquela máscara para deixar o rosto redondo, igual eu tô fazendo aqui com esse vídeo, ó, oval ou redondo, você pode estar utilizando também. Então eu vou fazer aqui só o comecinho de um vídeo para você ver aqui, ó, do Absoluto Zero, tá? Então eu vou clicar aqui, ó, em vídeos. Eu vou editar aqui então, ó, cachorro. Vou pegar alguns vídeos aqui de cães, né? Tudo gratuito aqui, tá? Esses mesmos vídeos que estão aparecendo para mim, você pode pegar aqui no plano gratuito para você utilizar, tá? Então, ó, vou clicar nesse daqui. Aqui eu posso diminuir o tamanho antes de mandar para lá. Vou clicar em feito, ele já vai mandar lá para mim. Olha só que legal. E aqui em cima, ó, eu tenho as opções, ó, de cortar, ajustar, animar. Tem o volume, a velocidade que eu posso estar mudando, tá? Muito legal, né? Posso colocar uma música, eu clico aqui em música. Vou clicar aqui nessa opção, ó, de eletrônico. Vamos ver o que tem aqui de interessante pra gente. Vou dar o play nessa primeira aqui, vamos ver. Vamos ver essa outra aqui. Ó, essa eu gostei, então eu vou clicar aqui em mais. Ó, a música selecionada foi adicionada ao seu vídeo, então ela já tá aqui embaixo, ó. Se eu der um preview, ó, pra ver como que tá ficando, olha só. Muito legal, né, pessoal? Agora aqui eu posso fazer o seguinte, ó, tá vendo essa opção aqui, ó, voice over? Aqui eu posso gravar minha própria voz, olha só, clico aqui em gravar, e aí, ó, eu dou aqui um record e ele começa a gravar a minha própria voz, ó, clico aqui em permitir utilizar o microfone e gravo a minha voz. Mas como eu tô gravando esse vídeo aqui, não vai dar pra eu fazer isso agora, então eu vou fazer o seguinte, olha só o que eu vou estar fazendo aqui, pessoal. Eu vou clicar aqui, ó, em cancelar, eu vou vir aqui, ó, de novo, e vou vir aqui nessa opção, ó, texto automatizado para fala. Olha aqui que ele abriu aqui para mim. Então aqui eu vou digitar o meu texto, né? Aqui eu seleciono o idioma, já tá português Brasil aqui. E aqui a voz, se eu quero uma voz feminina ou masculina. Então eu vou pegar aqui a voz do Ricardo mesmo e vou digitar o meu texto aqui, ó. Posso digitar aqui, ó. Olá, tudo bem? Sejam bem-vindos ao canal. E aí eu coloco gerar, aí ficou com um errinho de português aqui, ó. Pronto, agora eu vou dar o play para você ver como que ficou, olha só. Olá, tudo bem? Sejam bem-vindos ao canal. Beleza, aqui eu posso clicar aqui para ver como que ficou, né? E aqui eu posso adicionar a minha cena. Vou clicar aqui para adicionar na minha cena. Ó, ele já adicionou aqui para mim. Olha só que legal. Bom, e antes de dar o play aqui para ver como que tá ficando, eu vou selecionar a minha música aqui. Vou clicar aqui, ó, em editar. Então eu vou clicar aqui, ó, em volume e desvanecimento. Ele vai abrir essa tela aqui para mim. E aqui, ó, vim aqui no volume e reduz um pouco o volume, ó. Aqui eu posso deixar ela para ela ir desaparecendo conforme o tempo ou para ela ir aparecendo aí conforme for passando o tempo. Vamos ver como é que tá ficando agora. Olá, tudo bem? Sejam bem-vindos ao canal. Dá para mim abaixar um pouco mais ainda a música, né, para aparecer mais a voz. Olha só, vamos ver agora. Olá, tudo bem? Sejam bem-vindos ao canal. Muito legal, né, pessoal? Posso editar aqui também, ó, a voz e tentar aumentar um pouco o volume. Vamos ver se tá no máximo aqui. Essa voz, ó, já tá no máximo, né? Então eu tenho que diminuir mesmo o volume. Então eu vou diminuindo aqui até deixar um ponto que fique top aqui, ó. Olha só que legal. Olá, tudo bem? Sejam bem-vindos ao canal. Muito top, né, pessoal? Aí o que eu vou fazendo? Eu vou colocando mais vídeos aqui, ó. Eu pego aqui mais vídeos aqui de cachorro, ó. Vou digitar aqui de novo. Cachorro. Vou dar um enter, né? Vou desticar essas opções aqui. E ó, ele já mostrou aqui outros vídeos para mim. Eu clico em cima desse, por exemplo, clico aqui em feito. Ó, ele já adicionou outro vídeo aqui para mim, só que eu não quero que fique em cima, né? Então eu venho aqui, ó, simplesmente e arrasto para cá, ó. Tá vendo? Aí ele vai sair desse daqui e vai pro outro, ó. Vou dar o play aqui para vocês verem, ó. Só que ele ficou pequeno, né? Então eu venho aqui e coloco aqui do tamanho da tela, ó. Olha só que legal, ele vai sair de um e já vai pro outro, ó. Aí vocês podem colocar uma transição aqui no meio para passar de uma forma mais suave, né? Conforme ele vai escurecendo uma imagem, vai aparecendo outra. Dá para fazer muita coisa aqui, galera. De uma forma muito simples, muito prática e muito fácil, tá? Depois você simplesmente vem aqui, ó, coloca um nome aqui no seu projeto e baixa ele aqui. Olha que legal, é muito simples e muito fácil, você daqui manda já para o seu canal do YouTube. Agora você quer saber como que fica melhor do que isso? Olha só que top. Então tem basicamente duas formas de ficar melhor do que isso que eu acabei de mostrar aqui, né? Então essa daqui que eu acabei de mostrar foi fazendo aqui um vídeo a partir de uma tela branca. Agora você pode fazer com modelos pré-fabricados aqui, ó. Você pode escolher algum desses daqui e simplesmente mudar algumas coisas, né? Muito simples, muito fácil. Agora o que eu quero te mostrar de verdade aqui é isso daqui, meu amigo. Olha só, texto para vídeo. Eu vou clicar aqui e vocês vão ficar de cara com essa função. Cliquei aqui no texto para vídeo, vou escolher qualquer modelo aqui, ou posso pegar um do branco mesmo, né? Eu vou pegar esse modelo aqui, ó. Clico aqui em usar modelo, né?
Posso mudar aqui também, ó, se eu quero quadrado, vertical, tá? Clico aqui em usar. Olha só o que, que ele vai mostrar aqui para mim. Então aqui você coloca o título e aqui você coloca a história, tá? Então como que funciona essa função aqui? Você simplesmente vai pegar um texto qualquer da internet, tá? Obviamente que esse texto precisa ser sem direitos autorais, tá? Ou você pega um texto e reedita ele, reescreve algumas coisas, né? Algumas palavras. E aí você coloca aqui. Então você colocou aqui o título e colocou aqui o texto. E aí o que, que você vai fazer? Tá vendo essa opção aqui, ó? Sugestões automáticas de imagens e vídeos. É essa função aqui que faz a mágica acontecer. Essa função aqui, ela simplesmente vai pegar as imagens automaticamente de acordo com o seu próprio texto e vai montar para você um vídeo praticamente sozinho, de forma automática. É lógico que algumas vezes, em alguns casos, uma imagem não vai bater assim exatamente com o texto que vai estar falando ali. Mas aí você pode simplesmente fazer a alteração aqui de uma forma muito simples e muito prática. Vocês têm noção do que é isso? A ferramenta faz o vídeo para você sozinho, você não precisa fazer nada. Melhor do que isso, eu acredito que você não vai encontrar em lugar algum. Bom, se você ficou até aqui agora e quer saber como faz para usar essa plataforma aqui, a InVideo, é muito simples. Eu vou deixar um link aqui abaixo, onde você vai clicar e aí você vai ser redirecionado aqui para o site da InVideo, né? Então depois que vocês acessarem o link, vocês vão clicar aqui, ó, nessa opção aqui, ó, Pricing. Acredito que seja assim que se pronuncia, né? Vocês vão clicar aqui nessa opção. Então aqui vai aparecer três opções de planos para vocês estarem adquirindo. O primeiro plano aqui, ele é totalmente gratuito, tá? É free. Você pode se cadastrar e utilizar de forma grátis. No entanto, tem algumas limitações. Você não consegue extrair vídeos sem marca d'água e tem um limite para você estar utilizando os arquivos da biblioteca, ou seja, as imagens e os vídeos, tá? E um outro limite que você tem é na quantidade de vídeos que você pode estar exportando através desse plano. Por isso eu recomendo demais que você faça a aquisição desse segundo plano aqui, que é o mais recomendável e é o mais vendido, tá? Porque ele tem um valor de investimento muito bacana e aqui você vai ter muitas coisas já que não está disponível no plano gratuito. Mas agora vem um ponto muito importante, pessoal. Olha só o que a InVideo fez somente para vocês que me acompanham aqui no canal. Ela disponibilizou um cupom de desconto no meu nome para que eu disponibilizasse para vocês, para que vocês tivessem a oportunidade de adquirir qualquer um dos planos aqui com 25% de desconto. Então o cupom que você vai inserir aqui na hora da compra é o cupom RafaSilva25, esse que está aparecendo aí na tela. E aí você vai conseguir garantir os seus 25% de desconto para estar adquirindo qualquer um desses planos. Muito massa, né? Agora, se eu fosse você, eu não perdia mais tempo. Eu faria o meu cadastro agora mesmo. Então é isso. Aguardo vocês num próximo vídeo. Um abraço, fiquem com Deus e até mais.